safra da história. Médios e grandes produtores rurais terão 400 bilhões de reais em linhas de crédito, incentivos e políticas agrícolas. A agricultura familiar também ganhou um novo impulso com investimento recorde de 85 bilhões de reais e redução de juros. Alertas de desmatamento na Amazônia registram queda de mais de 30% em quase um ano. E veja também, o governo federal reforça compromisso com a responsabilidade fiscal e regulação das contas públicas. Quinta-feira, 4 de julho, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao Canal Gov, lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. Mais dinheiro para o campo. Produtores rurais terão mais de 400 bilhões de reais do Plano Safra para investir na produção. O valor destinado a médios e grandes produtores foi anunciado pelo presidente Lula no Palácio do Planalto. Com investimento histórico, o novo Plano Safra 2024-2025 vai ter créditos recordes para o campo. Com mais de 400 bilhões de reais em créditos, o novo Plano Safra é 10% maior que o anterior. Serão 294 bilhões para custeio e comercialização e mais de 107 bilhões de reais para investimentos. Somados ao Plano Safra da Agricultura Familiar, são mais de 476 bilhões de reais, superando os 445 bilhões do ano passado. Os produtores rurais ainda poderão contar com mais 108 bilhões em recursos de letras de crédito do agronegócio, o LCA, para emissão de cédulas do produto rural, que serão complementares aos incentivos do novo Plano Safra, totalizando mais de 500 bilhões em investimentos para o setor. Nós estamos aqui trabalhando para fazer o Brasil dar certo. Nós estamos trabalhando para que essa agropecuária continue sendo uma força na propulsão da economia brasileira. E tenho certeza que assim o será com mais esse Plano Safra. O novo plano, que vai até junho de 2025, também prevê recursos por beneficiário no valor de 189 bilhões de reais, com taxas controladas direcionadas pelo Pronamp, e mais de 211 bilhões a taxas livres. Os juros para custeio e comercialização são 8% ao ano para produtores do Pronamp e de 7 a 12% ao ano em investimentos. Serão premiados com juros mais baixos os produtores rurais que já estão com o cadastro ambiental rural e aqueles que adotam práticas agropecuárias consideradas mais sustentáveis. É uma oportunidade de ouro que nós temos de combinar várias políticas. A reforma tributária que vai acabar com a exportação de tributos, toda a exportação vai ser 100% desonerada, acabar com a tributação sobre investimento, que vai ser desonerado, e combinar isso com crédito barato, com investimento em ciência e tecnologia, que com crédito, ciência e tributação justa, ninguém vai parar a agricultura no nosso país, a pecuária no nosso país, desde o pequeno produtor até o grande empresário voltado para a exportação. Outra novidade do novo Plano Safra é o programa para financiamento a sistemas de produção agropecuária sustentáveis, o Renova Agro. A ideia é financiar práticas sustentáveis como a recuperação de áreas e de pastagens degradadas e reparação de áreas embargadas para legalização. Com as enchentes no Rio Grande do Sul em maio deste ano, o novo Plano Safra ainda traz um incremento para os recursos do seguro rural, passando de 5 bilhões e meio para 11 bilhões de reais em seguro para os produtores. O Plano Safra é um programa do governo federal que serve para impulsionar o setor agropecuário. Com linhas de crédito e incentivos, os recursos são emprestados por bancos públicos a taxa de juros reduzidas para o médio e o grande produtor. Quanto maior a produção no campo, maior é a segurança alimentar e as receitas da balança comercial. O setor é o principal combustível das exportações. Nos 5 primeiros meses do ano, o agro foi responsável por quase a metade das exportações do país. São 49,6%, somando mais de 67 bilhões de dólares em receita. Resultado de novos mercados abertos para o setor,
Em apenas 6 meses deste ano, o governo federal abriu 72 novos mercados para produtos agrícolas no comércio mundial, beneficiando 30 países. Em 18 meses, foram 150 mercados abertos para produtos do agro brasileiro. Todos os continentes já recebem o que é produzido no campo daqui. Para o presidente Lula, o novo Plano Safra ajuda o Brasil a ser um dos líderes mundiais em produção de alimentos. A quantidade de tecnologia e genética que tem na agricultura brasileira hoje, que disputa com qualquer país do mundo. As pessoas muitas vezes se esquecem de dar conta da quantidade de tecnologia que tem num grão de soja, do aperfeiçoamento na qualidade do nosso café, do aperfeiçoamento que nós temos no milho, ou seja, em tantas outras coisas extraordinárias que nós temos. E a agricultura familiar também ganhou um novo impulso com o Plano Safra, que vai destinar 76 bilhões de reais ao crédito rural. O valor representa um aumento de 6% em relação à safra anterior e traz diversas novidades, como a redução de juros e a ampliação do microcrédito. Mais agroecológico e com juros menores para alimentos básicos, o novo Plano Safra da Agricultura Familiar 2024-2025 destina 76 bilhões de reais ao crédito rural no âmbito do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. O valor é 6% maior que o anunciado na safra passada e o maior da série histórica. Em relação à safra anterior, que contou com 1 milhão e 700 mil contratos celebrados, a nova safra apresenta um aumento de 18% no número de operações e de 12% no volume contratado. Junto com outras ações anunciadas para a agricultura familiar, como o financiamento de máquinas agrícolas de pequeno porte, a ampliação do microcrédito rural e a criação de fundos que ampliam o acesso ao crédito, o total de investimentos chega a 85 bilhões de reais. O que o presidente Lula quer é alimento saudável, barato, fartura na mesa do povo brasileiro. 10 linhas de financiamento de crédito rural do PRONAF tiveram redução nos juros. A ideia do governo é dar mais incentivos a quem produzir alimentos que vão para a mesa dos brasileiros, com taxas que variam de 0,5% a 6%. Para quem produz arroz, feijão, mandioca e leite, por exemplo, os juros caíram de 4% para 3%. Para o arroz orgânico, será de 2%. Também tiveram queda as taxas dos produtos da sociobiodiversidade, como babaçu, jambu e castanha do Brasil. E linhas de investimento, como PRONAF Floresta, PRONAF Semiárido, o PRONAF Mulher, voltado para agricultoras com renda familiar bruta anual de até 100 mil reais, e o PRONAF Jovem. Outra novidade é a criação de uma linha para a compra de máquinas e implementos agrícolas de pequeno porte, como microtratores e roçadeiras, no âmbito do programa Mais Alimentos. Os juros serão de 2,5% ao ano. A nova linha será destinada a famílias com renda anual de até 100 mil reais e vai financiar máquinas de até 50 mil reais. Ao todo, Mais Alimentos deve destinar 12 bilhões de reais para a compra de máquinas para a agricultura familiar nesta safra. Para as máquinas de maior porte, incluindo tratores de até 70 cavalos de potência, o limite será de 250 mil reais, com 5% de juros e 7 anos para pagar. A reforma agrária é o caminho para o combate à fome e para a consolidação de um projeto soberano e popular de agricultura. Esse é o valor da cooperação. Outra iniciativa é o microcrédito para famílias agricultoras, com renda de até 50 mil reais por ano. Essas famílias poderão acessar até 35 mil reais pelo PRONAF B, uma linha com taxa de juros de 0,5% e desconto de até 40% para quem paga em dia. O limite de crédito para as famílias foi ampliado de 10 mil para 12 mil reais e para as mulheres de 12 mil para 15 mil reais. Para os jovens rurais, foi criado um limite independente no PRONAF B no valor de 8 mil reais. Além disso, as cooperativas da agricultura familiar vão passar a contar com o programa de fortalecimento, o Coopera Mais Brasil. Em 2024, serão investidos 55 milhões de reais para o apoio
apoio à gestão de 700 cooperativas. O governo anunciou ainda que vai financiar todas as etapas do processo de regularização fundiária de imóveis rurais, com limite de financiamento de R$10 mil, taxa de juros de 6% ao ano e 10 anos para pagar, com 3 anos de carência. A perspectiva de diversificar as culturas pelo território vai garantir um Brasil com mais segurança alimentar, mesmo diante das mudanças climáticas. E isso é muito importante. Nós estamos falando de um plano safra o mais aderente ao plano de transformação ecológica. Pouca atenção está sendo dada a isso. Nós estamos introduzindo taxas de juros menores, maior estímulo à transição ecológica, que tem que começar também pela agricultura e pela pecuária. E a agricultura familiar é rica em exemplos sustentáveis Brasil afora. Durante a cerimônia, também foram assinados acordos de cooperação técnica e decretos, como o que institui o Programa Nacional de Florestas Produtivas para a recuperação de áreas alteradas ou degradadas para fins produtivos. Também foram lançados editais, como o que destina 100 milhões de reais forte de apoio a projetos de redes de agroecologia, extrativismo e produção orgânica, e o edital de 25 milhões de reais para projetos de fortalecimento e ampliação de sistemas de produção agroecológica. Ao final do evento, o presidente Lula visitou uma mostra de produtos da agricultura familiar e uma exposição de máquinas para pequenas propriedades, na Praça dos Três Poderes. Lula ressaltou que o plano foi criado de forma participativa e afirmou que a sociedade precisa fiscalizar o cumprimento das ações. A gente tem que incentivar as pessoas a plantarem o máximo possível e garantir para as pessoas que na hora da colheita a gente não vai deixar eles ter prejuízo porque plantaram demais. O governo tem que garantir um pagamento correto para que aquelas pessoas possam fazer os seus produtos chegar no supermercado. Se a gente fizer isso, se a gente comprar as máquinas, se a gente produzir mais leite, se a gente produzir mais queijo, se a gente plantar mais tomate, plantar mais pepino, plantar mais chuchu, não vai ter inflação de alimento, gente. E ao programa A Voz do Brasil, o ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, Paulo Teixeira, explicou por que o país precisa produzir cada vez mais alimentos e de qualidade. Os últimos planos safras da agricultura familiar, o do ano passado, de julho a junho desse ano, e agora desse ano, de julho a junho do ano que vem, são os maiores volumes de recurso para o fortalecimento da agricultura familiar da história do Brasil. Está havendo uma transferência de renda para a base da sociedade, através do Bolsa Família turbinado, através da política de salário mínimo, através da política de empregos formais, e evidentemente vai ter mais demanda por alimentos. Já está tendo mais demanda por alimentos. E o desafio é produzir alimentos para alimentar suficientemente as famílias brasileiras, para que tenha comida farta e de qualidade na mesa do povo brasileiro. E um anúncio importante do Ministério da Agricultura. O Brasil ultrapassou os Estados Unidos e se tornou oficialmente o maior exportador de algodão do mundo. Na safra deste ano, o país deve colher cerca de 3 milhões e 700 mil toneladas do produto, com 2 milhões e meio destinados à exportação. De acordo com a Associação Brasileira dos Produtores de Algodão, esta era uma meta para 2030 que foi antecipada pelos avanços tecnológicos e pela qualidade do produto brasileiro, que é mais sustentável que o dos concorrentes. Ao lado da soja, da carne bovina e do açúcar, o algodão entra para a lista de produtos brasileiros que lideram o mercado mundial. Veja a seguir, governo envia ao Congresso proposta da política que reconhece o cuidado como direito de todas as pessoas. Voltamos em instantes. De volta, e o presidente Lula chegou agora há pouco em Salto, município de São Paulo, onde entrega 280 novas ambulâncias do SAMU. Vamos até lá então conversar ao vivo com o repórter Dimas Sold, ele traz os detalhes pra gente. Dimas, bom dia.
Oi, Renata, bom dia a você, bom dia a todos. Como você disse, a agenda do presidente Lula aqui no interior de São Paulo começa aqui em Salto, onde o presidente faz a entrega de ambulâncias do SAMU. Olha só, no total serão entregues 305 ambulâncias que serão destinadas a 248 municípios em 24 estados. A entrega faz parte do projeto de renovação da frota do SAMU. Todas as ambulâncias com mais de 6 anos serão trocadas. Daqui, o presidente Lula segue para Campinas. A primeira agenda em Campinas é no Laboratório de Pesquisas Científicas, o Sirius, que fica no Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais. Ainda no Centro de Pesquisa, o presidente Lula participa do lançamento da pedra fundamental do projeto Orion, que é um novo projeto também de pesquisas científicas e que faz parte também do novo PAC. E por fim, no final da tarde, ainda em Campinas, o presidente Lula participa de um outro evento onde serão entregues o BRT Campinas e também um viaduto. E haverá o anúncio também em Campinas de obras de drenagem. À noite, o presidente Lula segue então para São Paulo. Renata. Tá certo, Dimas. Obrigada pelas suas informações ao vivo, direto de Salto. E a gente vai seguir acompanhando aí essa agenda do presidente Lula, que o canal Gov vai transmitir ao vivo. Bom trabalho para você. E agora vamos conhecer algumas das ações do governo federal na cidade de Salto, onde o presidente Lula tem daqui a pouquinho o primeiro compromisso desta quinta-feira. Os dados são da plataforma Comunica BR, que mostra com transparência os investimentos federais em todo o país. Salto fica cerca de 100 quilômetros da capital São Paulo, a gente pode ver aqui no mapa, tem uma população aí um pouco mais de 134 mil habitantes, segundo o último censo do IBGE. Vamos ver as ações do governo federal por lá? O governo federal está presente em várias ações. Na saúde, 9 unidades básicas de saúde foram entregues aí com recursos federais. Além disso, o programa Farmácia Popular tem 12 equipes do Saúde da Família e 9.400, mais de 9.400 pessoas são beneficiadas pelo Farmácia Popular. Salto conta atualmente com 36 mil trabalhadores com carteira assinada. 4.800 empresas do município estão inscritas no Simples Nacional. E a cidade tem nada menos que 6 atletas beneficiários aí do Bolsa Atleta, programa de incentivo ao esporte do governo federal. Acesse gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade ou região do país. E depois de reuniões com o presidente Lula e a equipe econômica, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, afirmou que para a elaboração do orçamento do ano que vem, quase 26 bilhões de reais em despesas vão ser cortadas e reforçou o compromisso com a responsabilidade fiscal. O relatório de julho pode significar algum contingenciamento e algum bloqueio que serão suficientes para que o arcabouço seja cumprido. Então, isso tá definido. Nós vamos ter a ordem de grandeza disso nos próximos dias, assim que a Receita terminar o seu trabalho, mas nós já estamos operacionalizando aquilo que será, provavelmente, demanda dos ministérios de despesas obrigatórias para zerar essa conta e cumprir o arcabouço. Então, essa é a primeira determinação. Segundo comunicado importante, é que desde março desse ano, os ministérios finalísticos, junto ao planejamento e à Casa Civil, têm feito uma análise das despesas obrigatórias. Nós já identificamos, e o presidente autorizou levar à frente, 25,9 bilhões de reais de despesas obrigatórias que vão ser cortadas depois de que os ministérios afetados sejam comunicados do limite que vai ser dado para a elaboração do orçamento 2025. E foi enviada ao Congresso a proposta da Política Nacional de Cuidados. O texto reconhece o cuidado como direito de todas as pessoas.
A Política Nacional de Cuidados tem como missão garantir os direitos tanto das pessoas que necessitam de cuidados quanto das que cuidam. O projeto de lei que trata do assunto, elaborado por um grupo de trabalho que envolveu 20 ministérios, foi assinado pelo presidente Lula durante reunião do Conselho Federativo e encaminhado ao Congresso Nacional. A preocupação, presidente, é estabelecer aqui um marco regulatório para um desafio do Brasil e do mundo. Quando nascemos, precisamos de cuidados. Lá, com a idade avançada, precisamos de cuidados. E no meio da vida, em razão de várias circunstâncias, também muitas pessoas precisam de cuidados. Nesse trabalho, o Brasil tem já uma rede e precisa avançar no sentido de fortalecer e melhorar. Mas também nós temos, do outro lado, uma preocupação crescente com quem cuida. Normalmente as mulheres, normalmente mulheres negras, mulheres mais pobres, pessoas que se dedicam a vida inteira cuidando de outra pessoa. E aí não estuda, e aí não trabalha, e aí não tem previdência, e aí não tem amparo. Ou seja, a preocupação desse marco regulatório é para que o Brasil possa aqui se preparar para trabalhar uma eficiente política de cuidados. Durante reunião do Conselho Federativo no Palácio do Planalto, também foram discutidas as dívidas dos estados e municípios com a União. Segundo o ministro da Fazenda, o governo quer concluir nos próximos dias a proposta de renegociação desses débitos. Nós já estamos negociando os detalhes de como isso deveria acontecer com algum avanço sobre essa resolução. Mas nós não queremos anunciar aqui, porque ainda há pendências que as negociações vão superar e o presidente Rodrigo Pacheco, como o senhor sabe, como presidente do Congresso Nacional e do Senado Federal, que é a Casa da Federação, está nos ajudando, a Fazenda, o governo em geral, nos ajudando a equacionar essas pendências para que o projeto de lei complementar de repactuação possa ser apresentado e aprovado ainda antes do recesso de julho. O ministro Camilo Santana anunciou uma resolução que vai facilitar a liberação do repasse de recursos do programa Dinheiro Direto na Escola para municípios com pendências nas prestações de contas. Nós temos hoje, presidente, 264 mil prestações de contas dentro do FNDE, pendentes, prestações de contas que estão há mais de 15 anos. Já saiu o prefeito, já entrou outro prefeito, já voltou outro prefeito e continua essa pendência. E muitas vezes algumas escolas estavam deixando de receber o recurso por conta dessas pendências. Então, essa resolução vai permitir que, a partir de uma ação junto, apenas uma representação, basta uma representação do gestor junto ao Ministério Público Federal, nós estamos liberando os repasses para o programa Dinheiro Direto da Escola, para não prejudicar o andamento das escolas atuais. E olha, 391 milhões de reais vão ser repassados a municípios de todo o país para investimento nas equipes de saúde de diversas áreas. Do Rio de Janeiro, Alessandra Lago tem os detalhes para a gente. Alessandra, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Isso mesmo, o Ministério da Saúde vai disponibilizar os recursos aos municípios para investimento em equipes de saúde multiprofissionais que atuam na atenção primária à saúde. São as equipes de saúde da família e da família ribeirinha, equipes de consultório na rua, de atenção primária e de unidade básica de saúde fluvial. Cerca de 390 milhões de reais vão ser disponibilizados até 2025, 114 milhões até o fim deste ano e 277 milhões no ano que vem. Renata, as equipes multiprofissionais são formadas por profissionais da saúde de diferentes áreas do conhecimento. Recentemente, o trabalho das equipes foi ampliado com atendimento remoto e carga horária maior. Também foram incluídas novas especialidades médicas na composição dessas equipes, como cardiologia, dermatologia e endocrinologia. A gente volta com você.
Tá certo, Alessandra. Obrigada pelas suas informações. E olha, por falar em saúde, nos 6 primeiros meses deste ano, mais de 75% das crianças menores de 1 ano receberam a vacina BCG, que previne as formas mais graves da tuberculose. Ícaro tinha acabado de chegar ao mundo e já teve um compromisso muito importante. Saiu praticamente do centro obstétrico para a sala de vacinas, dentro dessa maternidade em Brasília. A picadinha no braço assustou o recém-nascido, mas trouxe a segurança de protegê-lo contra a tuberculose. Muitas das pessoas pensam na questão do choro, na questão emocional, mas a gente tem que pensar primeiramente na questão da segurança do bebê. Então, já saindo vacinado, a gente já tem a segurança que o bebê já vai estar seguro, já vai estar bem. O choro é momentâneo, mas no futuro ele vai saber o porquê desse choro. A pequena Camille também foi protegida nas primeiras horas de vida com a vacina BCG. E a mãe, mesmo sem muita experiência, já sabia da importância desse ato para a filha. Previne doenças, né? E a gente já sai imunizada com a criança. De acordo com o Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde, nos 6 primeiros meses de 2024, a cobertura vacinal da BCG superou os 75% em todo o país. O número já se aproxima do índice total registrado no ano passado, quando 79% das crianças menores de 1 ano foram vacinadas. A recomendação para que essa vacina ela seja mais efetiva e que proteja essa criança o quanto antes é ainda na maternidade, principalmente nas primeiras horas de vida, entre as 12 e as 24 horas. Caso não consiga ser feito, pode ser feito na unidade básica de saúde. Na década de 90, nós tínhamos muitos casos e óbitos de crianças menores de 5 anos com a meningite pela tuberculose. E quando nós fortalecemos a vacinação, implantamos a vacinação na maternidade, isso reduziu drasticamente o adoecimento e o óbito. Então, a vacina, de fato, ela é eficaz, de fato, ela foi efetiva. A tuberculose é transmitida por uma bactéria conhecida como bacilo de Koch. Além de atingir os pulmões, ossos, rins, meninges também são afetados. Os principais sintomas são tosse, que pode conter sangue, falta de ar, dor no peito, fraqueza, perda de peso e febre. Logo após cicatrizar, vai ficar essa marca que a maioria das pessoas tem da vacina BCG. Lembrando que alguns casos de bebês, eles tomam a vacina e não acontece essa reação e é considerado normal também. O Ministério da Saúde garante que esse bebê está protegido, que ele está imunizado, mesmo não havendo essa marquinha no braço. Importantíssimo aí vacinar. Vamos falar agora então de Rio Grande do Sul. Empresas do estado têm até agora, até o dia 12 de julho, para aderirem ao programa emergencial de apoio financeiro para os trabalhadores gaúchos. Do Palácio do Planalto, vamos falar então agora com Jéssica Gonçalves. Jéssica, bom dia. Oi, Renata. Bom dia para você também. Bom dia para você que nos acompanha. É isso, o prazo que tinha terminado no dia 26 de junho foi prorrogado pelo Ministério do Trabalho e Emprego e agora vai até 12 de julho. Empresas dos municípios em estado de calamidade ou situação de emergência no Rio Grande do Sul podem aderir ao Programa Emergencial de Apoio Financeiro pelo portal Emprega Brasil Empregador. Serão pagos 2 salários mínimos agora nos meses de julho e agosto. Em contrapartida, a empresa precisa garantir o emprego e o salário do funcionário nos outros 2 meses, ou seja, setembro e outubro. Quem aderiu até o dia 26 de junho vai receber já na próxima segunda-feira, 8 de julho. Funcionários de empresas que tiverem feito a adesão entre os dias 27 de junho e 12 de julho, vão receber a primeira parcela em 22 de julho. No mês de agosto, todos os trabalhadores formais vão receber a segunda parcela no dia 5 de agosto. Os pescadores artesanais também vão receber agora no dia 8 de julho e a segunda parcela no dia 5 de agosto. O pagamento será feito pela Caixa Econômica Federal e o dinheiro poderá ser movimentado pelo aplicativo Caixa Tem. De acordo com o último balanço do Ministério do Trabalho e Emprego, mais de 17 mil empresas já aderiram ao programa.
Bom, e ainda falando do Rio Grande do Sul, o governo federal anunciou mais de 40 milhões de reais para ajudar as prefeituras na limpeza das cidades, já que ainda existe muito lixo espalhado pelas ruas, né? Nas redes sociais, o ministro extraordinário de apoio à reconstrução do Estado, Paulo Pimenta, comentou a medida. Nós temos a ajuda humanitária, que temos transferido para os municípios, temos os planos de reconstrução, mas são muito importantes também os planos de restabelecimento para desobstruir vias que estão interrompidas, mas principalmente nesse momento para ajudar os municípios para a retirada do lixo, essa quantidade enorme de lixo que ainda precisa ser retirada. E nós estamos aqui liberando mais 49 milhões de reais. 49 milhões de reais de novos planos aprovados. São Leopoldo, mais de 12 milhões de reais. Novo Hamburgo, mais de 6 milhões de reais. Canoas, 6 milhões de reais. E aí tem uma série de municípios. Temos aqui Porto Alegre, Nova Santa Rita, Venâncio Aires, São Luís Gonzaga, Veranópolis, Piau Grande, Sapiranga, Marques de Souza, Triunfo, Campos Borges, Santa Teresa, Santa Maria, Mussum. Nós vamos continuar trabalhando dessa maneira, apoiando os municípios, principalmente neste momento, além da reconstrução. A nossa prioridade é ajudar as cidades, que são mais 50 milhões, para a retirada do lixo. Essa é uma prioridade do apoio do governo do presidente Lula aos municípios do nosso estado nesse momento. Veja a seguir no quadro Brasil contra Fake. Vamos mostrar como não cair em golpes ao tentar receber benefícios do INSS. E Carlos Fávaro, da Agricultura, foi o convidado de hoje do Bom Dia, Ministro. A gente volta em instantes. Estamos de volta e vamos falar da qualidade da telefonia móvel no país. O Ministério das Comunicações e a Anatel fizeram uma blitz da telefonia móvel em São Paulo para avaliar o sinal de celular das operadoras. A ação, que já passou por outras capitais, vai se estender para todo o país com a missão de fiscalizar o serviço oferecido e reduzir as desigualdades digitais. O tradicional mercado municipal de São Paulo recebeu a blitz da Anatel. Técnicos vieram verificar a qualidade dos serviços móveis prestados pelas operadoras de telefonia. A iniciativa busca solucionar os problemas de conectividade, especialmente nas chamadas regiões de sombra, onde a conexão existe, mas às vezes não funciona direito. São trabalhos que a gente faz para averiguar os compromissos firmados entre o poder público e as prestadoras. A gente vai cobrir todo o espectro de usuários da cidade de São Paulo, de uma maneira instantânea, tá? A blitz é uma foto daquele momento. Aqui em São Paulo, 20 pontos da cidade vão receber a fiscalização da Anatel. Mas a blitz acontece por todo o país e é feita principalmente nos locais que receberam o maior número de reclamações. A gente tem percebido que tem localidades que a qualidade está boa e tem localidades que a qualidade está razoável, que a gente diz. A ideia é que a gente vai, como a gente está fazendo isso continuamente, a ideia é que daqui nos próximos anos a gente tenha uma qualidade ótima para todos os municípios do Brasil. A blitz faz parte do Programa Nacional de Melhoria da Cobertura e da Qualidade da Banda Larga Móvel, o Conecta BR, e já passou por algumas capitais, como Brasília, Fortaleza e São Luís. Essa fiscalização foi criada pelo Ministério das Comunicações, diante do grande número de queixas recebidas. O governo tem trabalhado para ampliar a cobertura digital e melhorar a qualidade dos sinais, e assim dar mais um passo para reduzir as desigualdades regionais. É importante separar em 20 regiões para que a média boa de uma região não mascare o resultado que outra região possa estar ruim. É avaliar mais um detalhe, que a gente consiga ver especificamente em cada bairro, né, em cada local, como é que está a situação, e em dois pontos principais, né, um ponto que é a cobertura e outro ponto que é especificamente a qualidade que a gente está avaliando em velocidade de conexão. Hoje é dia do nosso quadro Brasil contra Fake e a gente mostra para você como evitar cair em golpes ao tentar receber benefícios pagos pelo INSS, como, por exemplo, o benefício de prestação continuada, o BPC.
Direito constitucional garantido a todos os brasileiros com 65 anos de idade ou mais, o benefício de prestação continuada, o BPC, também garante renda mensal no valor de um salário mínimo às pessoas com deficiência de qualquer idade e com impedimentos de natureza física, mental, intelectual ou sensorial. Pago pelo INSS, o benefício é uma garantia de subsistência para muita gente, mas também um prato cheio para golpes. Os mais comuns são as mensagens falsas enviadas pelo celular. Há também os casos de cadastros fraudulentos feitos por intermediários que são, na verdade, criminosos. Esses indivíduos se apresentam ao INSS como procuradores das vítimas e, no final das contas, ficam com o dinheiro do beneficiário até serem descobertos. Para não ser mais uma vítima desses e outros tipos de golpes, fique de olho em algumas dicas. Para pedir o BPC, a pessoa precisa estar no CAD Único, o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Este e qualquer outro pedido deve ser feito apenas pelos canais oficiais de atendimento do INSS, o aplicativo Meu INSS, as agências da Previdência Social e pelo telefone 135, que tem ligação gratuita. Não forneça seus dados pessoais, fotos, documentos e não clique em links enviados por mensagens de SMS ou de WhatsApp. O INSS nunca envia links e o canal digital oficial para envio de documentos é o Meu INSS. Já o número de SMS usado pelo órgão é o 28041. Além disso, sempre que o INSS convoca o cidadão para apresentar documentos, isso também fica registrado no Meu INSS. Outra dica, para manter seus dados de contato atualizados, como telefone, e-mail e endereço, use o app Meu INSS ou o telefone 135. Todos os serviços do INSS são gratuitos, por isso ninguém pede Pix ou qualquer outro tipo de dinheiro. No mais, desconfie sempre e, na dúvida, ligue para o 135. Fique de olho e não caia nas fake news. Os alertas de desmatamento na Amazônia registraram queda de mais de 30% de agosto do ano passado a junho deste ano. Houve redução também na destruição ambiental do Cerrado. Os dados são do sistema de monitoramento via satélite do governo federal. Os sistemas de monitoramento dos Ministérios da Ciência, Tecnologia e Inovação e do Meio Ambiente e Mudança do Clima registraram pela primeira vez desde o ano passado uma tendência de queda no desmatamento em dois dos principais biomas brasileiros. Na Amazônia, a queda do desmatamento foi de 31,2% e no Cerrado de 24,3%. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente, ainda não há dados consolidados sobre a situação do Pantanal. Os dados que foram aqui apresentados, né, dando já essa tendência de queda consistente no desmatamento da Amazônia, o início de uma tendência de queda em relação ao Cerrado, o processo transparente de monitoramento agora do Pantanal, infelizmente ainda não temos, não é, equivalência para fazer uma aferição do que está acontecendo de fato, mas, né, o que nós estamos tendo como resultado nos dá conta e a esperança de que, vendo o que ocorre na Mata Atlântica, né, com essa queda continuada de desmatamento, que a gente vai poder sim alcançar o desmatamento zero. Além das ações de fiscalização, o governo federal agora planeja intensificar a regularização ambiental com novas leis de manejo do fogo e aumentar as medidas punitivas para os infratores. Essas novas legislações visam estabelecer diretrizes mais claras e rigorosas para a utilização controlada do fogo, especialmente em áreas de risco ambiental elevado. Um elemento novo, que nunca tinha ocorrido, nunca tinha sido feito, é a criminalização daqueles responsáveis, porque isso vai ser uma ferramenta nova que nós temos certeza que vai indicar
que não se, assim como nós não haverá impunidade para o desmatamento, como disse a ministra, e é uma arma fundamental, vai ficar claro, a partir deste ano, que não haverá impunidade para incêndios criminosos. Para além das ações de controle e monitoramento, há uma agenda estratégica também, que diz respeito a uma visão de sustentabilidade, um desenvolvimento com sustentabilidade. Então, essa combinação de uma ação de curto prazo, que coíba as ações criminosas, né, contra a floresta, que é um dos principais fatores do desmatamento dela, de aquecimento global, existe toda uma agenda que se identifica, em primeiro lugar, onde se dá as emissões, no setor produtivo, e se busca estabelecer métodos de descarbonização. Isso está na NIB, isso está na transição ecológica, isso está na transição energética, isso está nas metas do próprio Plano Safra, ou seja, é uma agenda transversal. O Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação lançou mais uma edição do concurso do programa Mulheres Inovadoras e abriu nova chamada para inscrição no programa de formação de recursos humanos em áreas estratégicas de pesquisador na empresa. 30 startups vão ser selecionadas. Já para o programa de formação estratégica, as propostas aprovadas vão receber R$ 61 milhões de reais. As inscrições podem ser feitas até o dia 19 de agosto e o resultado final está previsto para outubro. A ministra Luciana Santos falou que o objetivo é apoiar o aumento da representatividade feminina no cenário empreendedor. Nesse processo todo, são oferecidos treinamentos, mentorias individualizadas, participação em bancas com especialistas do mercado, além da premiação em dinheiro para startups que totalizam R$ 1.800.000. E além de contribuir com a equidade de gênero, Mulheres Inovadoras tem também um olhar especial para a equidade étnica com racial, pois terá pontuação diferenciada para as mulheres pretas, pardas e indígenas, que precisam estar incluídas no nosso ecossistema de inovação. Esse é um programa exitoso. Nas 4 edições anteriores, recebeu 1.256 propostas e acelerou 113 startups em todo o país. Estamos não só lançando a nova edição, como premiando as vencedoras da edição de 2023, que se encerrou em dezembro. Essa chamada RAI, que é o pesquisador da empresa, que lançamos com o CNPq, vai fazer com que, além de aumentar a nossa formação de mestres e doutores, que é um grande objetivo nosso, mas também garantir que eles tenham premiações ou estímulos de desafio junto à empresa. É o caso, por exemplo, do Residência em TICS. Em 6 meses, o estudante, ele necessariamente vai ter um desafio dentro da empresa, né? Então, nós estamos procurando também estimular micro, pequeno e médio porte, para além das grandes empresas, por meio dessas bolsas de fomento tecnológico. Então, é para formação e fixação de recursos humanos no ambiente produtivo. Hoje, mais cedo, aqui no Canal Gov, teve mais um programa Bom Dia Ministro com o ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávaro. Karine Melo, que comandou o programa mais uma vez, já está aqui com a gente para trazer os detalhes da edição de hoje. Karine, bom dia. Conta para a gente como é que foi esse programa. Oi, Renata. Bom dia para você e para quem está com a gente no Brasil em Dia. Olha, eu falo que o ministro Fávaro é quase nosso sócio. Sempre tem novidade, ele está aqui com a gente. E ontem, como vocês viram aqui já no Brasil em Dia, foi lançado o novo Plano Safra, que entra em vigor agora e vai até a metade do ano que vem. E aí foram anunciados mais de 400 bilhões de reais para o setor, todo mundo muito animado, geração de empregos, juros mais baixos. E o ministro Renato falou umas coisas interessantes. Por exemplo, ao falar das exportações, o Brasil abriu novos mercados, aí foram mais de 150 mercados aí nos últimos meses. E aí ele estava falando que agora a gente exporta milho, soja, algodão, e ele disse que até pena de galinha a gente está exportando. Renata, estamos exportando para a China, para travesseiros. Olha que legal. Então, assim, o potencial do Brasil é enorme e o ministro Fávaro comemorou bastante o potencial do Brasil aqui com a gente.
Olha, e claro que a gente estava com o ministro Fávaro e a gente falou também da questão do arroz, porque o governo optou por cancelar o leilão do arroz, porque o preço do produto cedeu e está voltando à normalidade. Com as enchentes no Rio Grande do Sul, que é o estado responsável aí pela produção de 70% do arroz, o abastecimento do produto afetou outros estados brasileiros e o governo havia decidido importar o arroz e aí acabou voltando atrás na decisão. Mas o ministro explicou o que aconteceu. Vamos ver. Em função dos desastres climáticos ocorridos no Rio Grande do Sul, teve um momento que os preços dispararam. E aí começou o governo tendo que tomar providência. O presidente Lula nos chamou e falou: olha, não pode um pacote de arroz de 5 quilos custar R$40. É a base da alimentação brasileira. Por outro lado, os produtores diziam: o problema não é o produtor de arroz, é a falta de infraestrutura. Ficamos com rodovias completamente desconectadas. Naquele momento, nós lançamos um primeiro contrato, um edital para comprar 100 mil toneladas, particularmente do Mercosul. Paraguai, Argentina, Uruguai, mas houve um movimento especulativo. O dinheiro que ia comprar 100 mil toneladas, em 4 dias após o lançamento do edital, comprava só 70 mil. O governo, então, ampliou as medidas e lançou edital para comprar 300 mil toneladas, podendo chegar a 1 milhão de toneladas. Bom, foi toda uma polêmica esse edital, depois que a gente sabe, só depois quem são os vendedores do arroz, e aqui não estou fazendo nenhuma crítica pessoal, parecia que nem todos teriam capacidade técnica para entregar arroz de qualidade. Nós temos que ter responsabilidade com o dinheiro público. Então, tomamos a decisão difícil de cancelar o leilão e monitorar os preços do arroz. Olha, o governo pretende agora, segundo o ministro Fávaro, ampliar o cultivo do produto, mas além de alavancar a produção no sul do país, quer promover também o plantio em outras regiões para descentralizar. O assunto foi debatido numa reunião ontem à noite com representantes dos produtores e da indústria do setor. A ideia é combater qualquer tipo de especulação comercial para conter o movimento inflacionário. Fizemos um compromisso com o monitoramento de preços e distribuição. Já que todos concordamos que tem arroz suficiente, esse arroz tem que chegar rápido à mesa do produtor com preço justo, combater a especulação. E nós vamos monitorar. Na medida que os preços normalizem, não tem especulação, não se faz necessário ter mais leilão. E o ministro disse que, para evitar o aumento da inflação, o governo está investindo em infraestrutura e logística para garantir que a produção nacional chegue mais barata na mesa do brasileiro. Investir em infraestrutura logística é fundamental para o alimento chegar mais barato na mesa das pessoas. E isso o governo do presidente Lula está fazendo. Não é as coisas descompensadas uma da outra. O ministro Renan Filho está a todo vapor tocando o PAC no Ministério dos Transportes. Você pode perguntar para qualquer produtor, por exemplo, no estado de Rondônia, a BR-364, que há 2 anos atrás tinha entre 4% e 5% do status de ótimo e bom, hoje tem 98% de ótimo e bom. Há um 5,8 no Pará, da mesma forma. Era praticamente uma estrada de terra cheia de buraco, faltando algumas pontes ainda a serem implementadas numa estrada rodovia federal. Hoje, praticamente 100% status de ótimo e bom. Isso garante a chegada dos alimentos na mesa dos produtores cada vez de forma mais eficiente. É isso, Karine Melo aqui com a gente, contando os detalhes do Bom Dia Ministro. Karine, muito obrigada pela sua participação mais uma vez aqui no Brasil em Dia. Eu que te agradeço, Renata, e amanhã eu tô aqui no seu lugar, hein? É isso aí. E para você, continue com a gente aqui no Canal Gov. Você vai acompanhar na nossa programação as ações do governo federal, eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima quinta-feira e até a próxima. Tchau, tchau.